estou aqui com meu aluno Matheus. Acabou de fazer 17 anos, né, Matheus? Tá tocando guitarra há 6 meses, chegou aqui sem tocar um dó. Porra, não sabia Pô, tocar o dó. nenhuma, né? Chega aqui um moleque feio, mas não sabia tocar um dó. 6 meses, tá conseguindo tocar o Zac Wilde, né? É incrível, meu. Você tá se achando incrível. Quanto tempo você estuda por dia, cara? Cara, eu chego a estudar umas 3 horas por dia. 3 horas por dia. É porque eu estudo, então tem que dividir essa Você época e disse que tal. estuda na escola. E aí você estuda também a É, guitarra. exatamente. Guitarra também é um estudo, né, cara? Não é só na escola. O cara é quatro, mas guitarra é um estudo. E você se dedica 3 horas por dia, e em menos de 6 meses você está conseguindo aí um Zac Wilde. Isso é muito interessante. O que foi mais difícil pra você conseguir esse Zac Wilde? Eu acho que o tempo também, que era muito pouco para poder praticar. É, eu passei essa música pra você faz uma semana. Que eu também não tinha tanto tempo assim para praticar, né? Sabe, você tem o tempo de estudar as suas Na matérias da escola. escola, aí você tem o tempo pra música, né? Teve uma semana pra tirar essa música do Zac Wilde, mas o que foi mais difícil nessa música? A dificuldade foi a velocidade com que ele faz Fritação. a fritação, que é muito louco, né? É bem complicado aquela Mas isso parte vai lá. vir com o tempo. O aluno que começa a guitarra, você está muito pouco tempo na guitarra, o aluno que começa a tocar, ele acha que a velocidade é o mais difícil. No começo parece assim que a velocidade é o mais difícil, mas ela é o mais fácil. A grande parte da música, a parte que importa da música, bons vibratos, bons slides, vida nas notas, expressão das notas, isso você tem. Você conseguiu em muito pouco tempo, tá ligado? Então, eu vejo um grande guitarrista, uma possibilidade de um grande guitarrista aí em muito pouco tempo. 6 meses para apresentar isso é muito pouco tempo, e uma semana para você tirar a música do Wilde aí. Mas muito legal, legal que você se esforçou bastante. O que você gosta mais na música? O que te trouxe aqui na minha sala de aula para você começar a aprender? Eu acho que o jeito que com os guitarristas eles se expressam, Você queria ser um e super-herói. é Você queria tipo ser um... Você queria ser que nem o Batman. é Porque para mim foi assim também, né? E sempre aquela competição. Tem aquele moleque lá que você quer Que tocar mais que o quer tocar moleque. mais com o moleque e tal. Para mim era assim Sempre essa também. rivalidade, hein? Teve rivalidade? Tem rivalidade? Tem rivalidade pra você Tem, tocar? tem, tem. Tem um moleque na escola que toca há mais tempo. Você fala, puta, vou tocar mais que É esse isso, moleque. entendeu? É tentar superar aqueles obstáculos, derrubar aquelas barreiras e tentar dar o meu melhor, né? E superar as dificuldades Tem uma porrada de dificuldade e tal. É na guitarra, verdade. mas eu acho muito legal, cara, esse teu empenho. Eu, como professor, tenho acompanhado nos últimos 6 meses, se correndo atrás e puta, eu preciso fazer esse exercício, eu Dá o preciso sangue, né? tocar. Dá o sangue. E finalmente você conseguiu chegar até lá, né? Primeiro é aquele lance de você tentar tocar mais do que o vizinho, tocar mais do que o moleque da escola. Eu vou ser o guitarrista mais rápido. Mas depois se torna uma competição de você com você mesmo. A partir do momento que a sua técnica amadurece, que o tempo passa, a sua técnica amadurece, se torna uma competição de você com você mesmo, da sua técnica. Não competir com a técnica de outros guitarristas, mas competir com você mesmo em ganhar a sua personalidade, em dizer como você. Como você vai se expressar através da música. Isso é muito legal. Comecei a tocar guitarra também. Queria ser que nem o Kiss, queria ser um super-herói, entendeu? No palco. E essa sensação é muito legal. Na É verdade, você verdade. poder desenvolver. E graças a você, graças ao seu estudo, você chegou lá. Eu sou, é claro, só um professor aqui que te passa as ferramentas necessárias para que você chegue no seu objetivo, mas o mérito é 100% seu, de você ter chegado lá, e todas as pessoas podem chegar. E uma coisa que eu acredito é que a música é a força mais importante do universo. Quando você toca, você sente isso? Sinto, sinto. É como se eu saísse daqui e fosse para outro mundo mesmo, tá ligado? É uma Um mundo de coisa. putarias? Não. Assim, eu acho que dependendo de como você passa a sua música para as pessoas, é o que elas vão imaginar, entendeu?
Entendi. É realmente você poder vivenciar, né, os sentimentos na ponta dos seus dedos. É incrível, é um negócio como se você Você, falasse aqui, né? os sentimentos, a força no seu dedo, no, na, debaixo dos seus dedos. Aquilo que você quer dizer. Toda a raiva, todo o amor, toda a emoção, tudo aquilo que você tem dentro de você, expresso na guitarra. E eu tenho certeza que você, se você continuar seguindo e continuar se esforçando, vai chegar onde você quiser. Porque isso é para todos nós, para mim, para você, de se esforçar e conseguir chegar lá. É isso aí, brother. Valeu, Parabéns cara. por Obrigado. esses 6 meses aí de pouco tempo de guitarra, tá ligado? Que você alcançou muitas coisas, tá tocando de uma maneira interessante, vai ficar, é claro, muito melhor, muito melhor. É, 6 meses é vamos. muito É tempo, muito muito pouco, pouco muito tempo, pouco né? tempo. 6 meses é muito tempo, vai ficar muito melhor. Mas é isso aí, cara. E eu agradeço por você, a gente poder falar para as pessoas como um garoto que não sabia absolutamente nada, com muita força de vontade, vai chegar onde quiser chegar, porque isso é importante. Muitas vezes as pessoas ali começam a tocar um instrumento e depois desistem. Por É moda, muito, né? Por ou por moda. moda, ou para tentar ganhar comer uma menininha da É. escola, ou qualquer coisa do tipo, aí começa e desiste. Eu acredito que uma pessoa que desista do instrumento é uma pessoa que desiste de si mesma. Porque quando você aprende a tocar, quando você quer tocar um instrumento, você é forçado a ficar sozinho com você mesmo. Você tem aqui a sala de aula comigo, eu passo aquilo que você tem que fazer. Mas o tempo que faz com que você evolua é o tempo que você fica em casa estudando. Você disse para mim que são 3 horas. E as pessoas desistem do instrumento. Eu acredito. Porque não conseguem ficar com elas mesmas sozinhas. Né? Então eu acredito que você que vai tocar e tudo mais, eu acredito que você não deve desistir do seu instrumento e que você vai chegar Beleza. onde você E uma coisa que quiser minha chegar. mãe também sempre me diz é que eu tenho que fazer sempre mais do que esperam de mim, entendeu? Eu acho que isso daí é uma das coisas que mais motiva a gente a quebrar essas barreiras que aparecem nas nossas vidas. Isso aí, cara, eu também acredito nisso. Você tem que fazer mais do que o que esperam de você. Porque o que esperam de você é sempre medíocre. Esperam que você seja um bosta. Esperam que você seja medíocre. Esperam que você seja só mais um amontoado de célula nesse mundo. Mas você pode ser muito mais do que isso. Você pode ser o que você quiser. Você pode ser o que você quiser também. É, só Contanto basta acreditar, você né? que acredite, né? Parece coisa da Xuxa. Fantasia de Xuxa. Mas legal, cara, obrigado pela Beleza. coragem de você falar. Alguns alunos ficam meio com receio de falar por causa dos ateuzinhos, Os dos ateuzinhos de vagabundos, merda, né? os Os gato ateuzinhos de merda, os Félix. gato Félix de merda, que vão chover em cima falando bosta. Mas eles que se fodam É, eles sempre, que se certo? foda. Um pau no cu que você não gostou e boa sorte para você que está iniciando seus estudos na música. Você vai chegar onde você quiser chegar, amigo. E é isso aí, falou.